Oi pessoal, o Natal tá chegando aí e não tem nada melhor do que deixar a nossa casa a cara dele, né? Afinal, o Natal é uma vez por ano e é a única época que a gente pode deixar a nossa casa cheia de luzinha e deixar ela decorada maravilhosamente, e eu amo o Natal. E eu não sei vocês, mas eu todo ano eu tento mudar um pouquinho, sabe? Não sair daquela mesmice de sempre. E esse ano eu decidi fazer uma coisa bem diferente, que na verdade ano passado estourou um pouco, né? Acho que ano passado que inventaram isso, mas eu esse ano decidi fazer uma coisa bem diferente para eu colocar na minha varanda, que foi uma lareira. E ninguém pode negar, né, gente, que uma lareira é a cara do Natal, né? Lembra frio, neve, e isso tudo lembra Natal. E não é a cara aqui do Brasil, né, gente? É a cara lá de fora. Mas é uma ideia super legal e super diferente que eu tenho certeza que vai dar todo o diferencial na sua casa. E pode parecer que é um pouquinho difícil de fazer, mas não é, gente. Na verdade, você vai precisar só um pouquinho de paciência. E quer saber o melhor? É super barato, gente. Sai super em conta. Então você vai precisar ter mais um pouquinho de paciência. A minha lareira, com os materiais que eu gastei apenas R$ 15. Então, assim, dá super um resultado e super fica bonito, né? Bom, e para começar, a gente vai precisar de régua, tesoura, uma caneta, durex, essas fitas grossas, eu usei uma só, mas pode ser duas, papel A4 normal, uma cartolina, esses papéis camurças, sabe, 10 deles, e caixas, quantas caixas você quiser. Começando, eu vou marcar, para poder fazer os quadradinhos, né, os tijolos, e os meus foram de 7 por 13, tá? Então, eu marco aí 7, depois marco 13 e vou riscando com a régua, né? Fazendo os quadradinhos normais. Depois é só você pegar as caixas. Eu usei no total 6 caixas. Embaixo você pode ver que eu fiz a junção de 2 caixas. Eu enfiei uma caixa dentro da outra para dar a largura que eu queria. Depois aí é só você pedir ajuda de alguém, porque eu acho que esse é o único momento que você vai precisar de ajuda de alguém para colar e envolver a fita, sabe? Então, essa parte aberta você vai ter que colar para ficar certinho. Depois eu fui fazendo sozinha, na verdade. É outra parte que você vai precisar de alguém. Depois de tudo preso, ó, a gente vai juntar uma caixa na outra e é nessa parte que você vai precisar de alguém, porque ela é bem difícil de fazer sozinho, acho que não tem como. E aí você vai enrolando ela, sabe, muito bem com a fita, pra ela ficar bem presa. Depois eu enrolei uma na outra também, na divisão da outra, tá vendo? E fiz isso em toda a caixa, tá? Do outro lado eu também fiz isso. Enrolei 2 vezes, em uma ponta e na outra, e depois de uma caixa entre a outra também, tá vendo? E é só passar cola. Eu fui passando, dando pinceladas com a cola e fui colando tudo normal. Na hora dos tijolinhos, você mede aí mais ou menos essa parte aí, quantos tijolinhos vão dar em cima, e depois é só você ir colando essa parte. Eu achei que iria ficar mais bonito aí nessa pontinha aí, sabe, nessa parte de baixo que vocês estão vendo, colar assim em pé, e depois você vai colando deitado. Passo cola em tudo para ser mais fácil, né, do que passar cola em cada tijolinho. E eu vou colando, passo em tudo e vou dando uma na separação de um dedo, sabe? O espaço de um dedo. Eu fui botando o dedo, mas só que depois eu fui no olho mesmo. Se você quiser ir medir certinho, gente, com a régua,
Mede é isso. Aqui eu acho que vai ser mais difícil. No final fica tudo torto, mas no final das contas não dá nem pra perceber direito, sabe, gente? Então aí eu fui indo no olho mesmo, e aí? As partezinhas que sobrar eu vou colando depois do lado, não recorto, tá? Porque do lado também eu vou colar tijolinho. Então isso aí já vai ajudar a dar esse efeito, né, de realmente que é tijolo, tá, gente? Não cola um em cima do outro, não. Vai dando esse espaço aí, que tá vendo? Cola um entre o outro, não cola um em cima do outro. E atrás, gente, essa cartolina eu vou colar atrás pra ser o fundo. E a mesma coisa do outro lado que eu fiz em toda a caixa, eu vou fazer ali dentro também, tá? É só o fundo. Aí eu colo os tijolinhos normal aí do outro lado. Aí dentro eu coloquei pisca-pisca pra fingir que é o fogo da lareira, tá, gente? Coloquei um pisca-pisca branco. E foi isso, gente. Aí você enfeita do jeito que você quiser. Deu uma outra cara, não deu? Então faz essa mesmice também. Então agora, gente, eu vou criar uma nova coisa aqui no canal. Se você fizer qualquer coisa que eu ensinei aqui, seja lá maquiagem, vídeos de faça você mesma, principalmente a lareira, se você fizer essa lareira na sua casa, marca a hashtag Jennifer Bertolotti no Instagram, tá? Pra mim saber que você fez e eu vou curtir, eu vou comentar, eu vou adorar saber que você fez qualquer coisa que eu ensinei aqui, tá? Então vai lá e marca a hashtag Jennifer Bertolotti. E aquela coisa de sempre, né, gente? Não se esquece de se inscrever aqui em cima do meu canal e dar aquele joinha legal que eu gosto que você dá, que eu fico muito feliz. Então dá esse joinha aqui embaixo, tá? E se inscreve no meu canal pra você sempre saber quando tem vídeo novo. Então é isso, gente. Um super beijo, muito obrigada por terem assistido mais um vídeo. E aguardem que vai ter mais vídeos de Natal, tá? Super beijo e tchau, até o próximo vídeo.